Nesse novo vídeo de Legacy Peace no Roblox, vamos continuar a nossa série do Noob ao Pro no Legacy Peace. Descobri um bug que faz o seu par muito rápido e derrotar qualquer boss. Então fica até o final do vídeo para ver os detalhes. Que Deus abençoe vocês, Deus ama muito vocês. E bora! E vamos continuar a nossa aventura aqui hoje, pessoal, no Legacy Peace do Roblox. E quem não assistiu o último episódio ou está aqui agora, a partir de hoje, no último episódio pegamos level 21, essa base bazuca maravilhosa que tem uma explosão insana. Viramos piratão aqui em cima e capleta no piratas, não tô mais neutro. Solei a vida, derrotei o porco do Gold Roger. Tá bem legal. Pois vocês assim, agora é esse aqui. E esse então é o terceiro episódio, galera. Lembrando, né, que eu vim aqui na sorte, eu não sei se eu já posso pegar a missão, porque eu acredito que era no level 20 que eu podia pegar. Então vamos falar aqui com a Ricas Mãe, que tá escrito: "Por favor, ajude, minha filha vagou para ajudar um espadachim viajante, mas eu não sei pra onde ela foi. Você pode ir encontrá-la?" Claro que eu posso, então vamos encontrar. Ai, não acredito! Não tá dando ainda, galera. Meu Deus. Meu Deus do céu. É, galera, parece que é level 25 que temos que pegar, então eu voltei outra vez aqui na Ilha da Ouvida. E vamos ter que derrotar ela muitas vezes. Eu não vou mostrar todas, obviamente, pra não ficar também repetitivo. Mas, como eu sei que vai ter muita gente assistindo, galera, nova, né? Se Deus quiser, quando você chega nessa ilha, eu vou mostrar, você tem que falar com o guarda do navio todas as vezes que você quiser fazer a dungeon da Ouvida, porque é uma dungeon, tá? Que fica lá em cima do navio. Pegando a missão dele, você tem que derrotar o boss que fica dentro da caverna, e é aquele bonitão ali. A coisa mais rara aqui, galera, é você encontrar alguém pra derrotar com você. Ainda no último episódio eu tive a sorte de encontrar, graças a Deus, e aí o cara me ajudou ainda a fazer a dungeon da Ouvida mais rápido, né? Porque dá pra solar, porém com outra pessoa é muito mais rápido, e fica muito melhor. Agora, se você der a sorte de encontrar alguém, vai com a pessoa, porque ajuda muito, galera. Vocês não têm noção de como é rápido fazer isso. Ó, depois que você derrotar ele, ó, pode ver que você recebeu uma queda de chefe. Aí você vai receber a chave da dungeon. Então vamos voltar lá pro navio. Ou, se você quiser só upar nele, ganha uma experiência gigantesca, ó. Você pode upar muito fácil. Porém, ela dropa, galera, um chapéu, ou a clava dela, né, que é aquela clava que lembra a clava do Kaido, sabe? Aquela massa de ferro. Então eu quero ganhar, então eu vou pra cima. Vou mostrar a dungeon uma vez, porque quem assistiu o episódio passado não sei se vai querer ver de novo, mas não tem problema. Ah, no episódio passado eu achei que não podia pisar nesses quadradinhos aqui, ó. Mas pode, tá? Acabei de testar. Aí eu só tenho que derrotar esses dois caras aí primeiro, e também vai dar experiência. E depois vamos derrotar o Vida, galera. Ô, louco, tá um tempão sem usar a bazuca e não tá saindo tiro, galera? Como assim? Agora vai. Eita, demorou, mas foi, galera. Vem, menino, vem pra espadachinha aqui. Ah, lembrando, eles são fortes, tá? Eles não são qualquer monstrinho, não, qualquer NPC. Então sempre bata antes, galera, ó. O que eu uso é isso, ó. Dou os cliques antes. Claro, tem vezes que você pode errar, mas quanto mais antes, melhor. Senão eles acabam combando muitas vezes em você. Lá, ó, ó o bichão. Ui, achei que ele ia acertar agora, galera. Prontinho, o primeiro já foi. Já vou chamar a atenção do outro ali, ó. Deixa eu tirar o bug da bazuca aqui. Vai, meu filho, atira. Demora demais essa bazuca, galera. Meu Deus do céu. Isso aqui é o Sanji de espada, galera. Fala se não lembra ele, né? Pelo menos eu acho que lembra. Toma um cliquezão. Ó, ele voltou, já vou clicar. Se não, você perde, não adianta. É muito difícil. Você toma muito dano pra todos eles que tá aqui, tá? E tchau, tchau. Simbora, já pegamos level 22, ó. Como vocês podem... Às vezes dá uma bugadinha, não mostra, mas eu consegui upar. Agora é hora da Ouvida, galera. Vou pegar até a bazuca na mão. Ou só a apresentaçãozinha dela ficar parada pro seu personagem não aparecer lá na frente. Vamos dar uma bazucada que eu errei da outra vez, só pra ela sentir o drama. Errei de novo, né? Se reparem que eu cliquei antes dela chegar, ó. Ó, olha lá, ó. Se você clicar antes que ela chega, ela não consegue te atacar, ó. Tá vendo? Você, tipo, sola ela de boa, bem rapidinho, mas tem que ser rápido, né? Não vai fazer igual eu que vacilei aqui. Eu vacilei, mas tá bom. Opa! Quase que ela me pegou, hein, galera? Vocês viram? Então é melhor correr, dar um dash e voltar. Vai, Ouvida. Já peguei o esquema. Você não vai ganhar de mim, tá? Ah, lógico, ela invoca esses caras aqui também. Mesmo assim, nunca pare de bater, galera. Vai ter uma hora que você vai pegar ela de qualquer jeito. Tô sentindo que hoje eu vou dropar ou o chapéu dela ou a massa de ferro, tá? Eu queria o chapéu primeiro.
Até porque, pra liberar skill, acho que tem que fazer uma missão, né? Acho que eu tô bem fraco pra fazer essa missão. Comentem quem já liberou as skills da katana aí. Pelo menos as minhas tá tudo bloqueada. Eu acho que mais dois combos eu derroto a Ovida, galera. Aí, ó. Mais um combo agora. Vem, Ovida, vem. Vem pro pau. Vai, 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 vai. Nossa, só mais um? Ai, queria derrotar na bazuca, mas não tem nada a ver, né? É, não dropei. Só que, galera, eu vou fazer isso até level 25, pra não enrolar vocês, tá? Agora, se vocês não se importam em ficar vendo toda hora derrotar ela, comenta aqui no próximo vídeo, se aparecer outro boss, eu não fico cortando, tá bom? E simplesmente, já na primeira tentativa de derrotar ela, pegamos já o level 25. A clava, eu achei que eu tinha dropado o chapéu, mas não tem problema, tá? Como ele é raro, eu já vou equipar ele, galera. Olha só isso aqui. Olha o tamanho desse troço, galera. Meu Deus, que faz um estrago. Agora sim, bora pra próxima ilha. Vamos pegar então já a missãozinha daquela mulher que pediu nossa ajuda no começo desse vídeo. E encontrar Rica. Vamos ver onde ela tá. Já tá mostrando ali, ó, o pontinho de exclamação. E uma coisa legal que eu já vi aqui é que a massa de ferro você não precisa liberar maestria, galera. Já vem liberado. E isso é muito, muito bom. Muito bom. Vamos lá. Tá dizendo que eu tenho que encontrar ela, porém, ela está em algum lugar. Não está exatamente onde tá o ponto aqui, tá? Ah, aquela aqui, ó. Prontinho, resolvido. Ah, tadinha, que fofinha. Ela é pequenininha. Concluímos a missão. Legal. Agora vamos ver o que ela vai querer de nós. Senhor, obrigado por me encontrar. Mas você pode entregar esses onigiri ao homem preso? Ele me ajudou de um ataque de lobo e eu quero ajudá-lo. Claro que eu vou te ajudar, minha amiga. Mamãe dela ficou feliz também. Tamo junto. Ah, que legal, eu com o onigiri na mão, galera. Que da hora. Ah, é, a prisão tá do outro lado. Ah, não. Você tá de brincadeira, galera. É o Zoro. É o Zoro. Oh, my God. Ah, consegui pular um muro. Beleza. Olha o Zorão. Nossa, eu tô emocionado. Tô arrepiado, galera. Meu Deus do céu. Olha o Zorão cascatando aqui no chão. Vamos lá, Roronoa Zoro. Vamos lá, falar com o Roronoa Zoro. Ei, garoto, obrigado pelo onigiri. Sinto minha força voltando, mas ainda preciso das minhas três espadas. Você poderia me ajudar? Claro, Zorão. Aqui é o Ica Solo e você é o Zoro Solo, meu amigo. Vamos aceitar a missão dele, então, pra ajudar esse bichão lindo, né? Bom, tem uma katana aqui, já vamos coletar. Eu acho que é isso. Ah, não, ó. Primeiro eu tenho que seguir o ponto ali, galera. Graças a Deus, a ilha não é tão grande, né, galera? Então, nós conseguimos ir um pouco mais rápido. E calma que nós já vamos ver essa Iron Mace em ação. Tem que ter calma. Ah, tá. Vou pegar uma espada por vez, porque no vídeo passado eu vi essa espada aqui. Inclusive, eu achei que eu podia pegar elas, galera. Vamos pegar a primeira espada. Agora vai ter mais uma, né? Que vai estar lá na... onde tá até umas celas de prisão da Marinha. Se não me engano, eu vi uma lá também. Mas já tá indicando, de qualquer maneira. Pegamos aqui, galera. Já vou subir que as katanas estão lá em cima. Opa! Kataninha aqui do Zorão. E agora vai ser que tá na frente dele, né? Aquela que tava bem na frente. Então, vamos lá pegar. Aí, Zorão, vamos pegar a última katana. Será que ele, né, vai mostrar alguma cutscene que ele vai dar o fora daí, galera? Ah, com certeza vai chegar o menininho lá, né? Esqueci o nome dele. Eita, nós! Calma aí, meu! Meu Deus, que é isso? Ô, louco, o cara chegou com tudo, velho. Ô, louco, mas aqui eu também tenho a Iron Mace da Alvida, galera. Então, eu não tô com muito medo dele, não, tá? Apesar que ele tá tirando um bom dano de mim e provavelmente ele é um boss, né? Ele tá bem poderoso, ó. Quase eu não tiro dano dele, galera. Que legal. Olha isso, ele atira pra trás, mano. O cara já aprendeu a ser o maior atirador do One Piece. Mas eu tô brincando, obviamente. Nosso God's Up, né, galera? Toma aí, meu amigo. Vou acabar com o seu penteado hoje, ó. Ó o cascudão. Vai perder na skill. Toma. Eita, nós. Evaporado o bichinho, hein? O quê? Ele volta, será, galera? Não é possível, né? Porque ele é bem poderoso. Não é possível que ele vai voltar. Ah, eu acho que todos eles é mais ou menos assim, a mesma força, ó, tá vendo? Caramba, o Iron Mace é muito forte, mas eu sinto que ele tem um pesão, mas ao mesmo tempo, ó, 1, 2, 3, 4, 5 ataques e ainda posso usar essa skill poderosa. Ô, louco, galera. Aí é apelação demais. Lembrando que com maestria 7, né? Que a maestria aumenta só quando eu derroto. Cara, é isso? Ah, é. Eu nunca entendo, né? Tem dois tipos de maestria que eu nunca entendo. Quem souber já entendeu, me explica. Mas a sétima maestria de maço, né? Eu consigo mais um ataque ali, né? Que era aquele outro ataque da ouvida. Deve ser aquele que levanta a terra, galera. Agora eu vou ter que derrotar o Morgan de mão machado. De mão de machado, aquele que tem um negócio assim na cara.
Será que ele é uma dungeon, galera? Bom, tem que conversar aqui com o marinheiro. Eita, nós, marinheiro, com a espada enfincada, velho. Nessa brincadeirinha, pegamos o level 27, tá? Tamo upando muito. Obrigado por liberar o Zoro, mas a mão do Machado Morgan fugiu com alguns fuzileiros navais corrompidos. Eu fui ferido, mas posso levá-lo ao seu covil. Lamento não poder ser mais. Provavelmente ele falou útil, né? Eu acho. Eu já entrei? Será que eu aguento? Meu Deus, eu nem sei se eu aguento e entrei na dungeon, galera. Sei não, hein? Vixi. Azedou. Azedou o caldão. Eu acho que não vai fazer diferença nenhuma eu usar a bazuca, tá? Mas toma um tiro aí pra ficar esperto. Ai, meu Deus. Ele já chegou atacando, velho. Olha isso. Nossa, não vou aguentar não, acho, galera. Mas vamos tentar. Não custa tentar. Vamos tentar derrotar ele. Voa longe, meu filho. Vai, por favor. Nossa, Iron Mace dá muito ataque, velho. Meu Deus. Carambolas. Calma, calma, galera. Eu vou ter que pensar muito pra poder atacar ele. Quando der todos os ataques, eu vou ter que fugir, ó. Ai, carambolas. Senão ele me ataca, ó. Meu Deus. Calma aí. Vamos pra mais uma diferente. Vamos pra mais um jeito diferente. Primeiro eu vou atacar ele. Usar todos os ataques, né? Pelo menos eu achei que eu ia conseguir usar. Perdão, tá meio perdido, galera. Mas aconteceu tudo muito de repente. Ah, eu não vou conseguir derrotar esse bunda mole, hein, galera? Não acredito, cara. Primeira vez, ó, que eu morri. Cara, é bravo, galera. Não sei se eu consigo ganhar dele, não. Eu vou tentar mais uma vez derrotar ele, galera. Eu não sei se vai funcionar. Eu queria que ele não voltasse com todo o HP. Ah, ele não volta. Então pode ser que eu consiga, né? Mas vocês podem ver, ó. Nossa, é muito difícil. Ele não deixa você atacar, ó. Tá vendo? Mas eu já tenho um truque na manga do que eu vou fazer, galera. Deixa só eu dar uma expulsada nele. E aí, quando ele usar aquele negócio azul, eu não vou deixar ele me pegar. Vai, usar logo, meu filho. Aí, ó. Terminou de usar, eu ataco. É agora, galera. Agora. Pronto. Já pegamos o esquema dele também. Agora vai ser mais fácil se eu não deixar ele me atacar, com certeza. Vai, meu filho. Corre. Que é isso, gente? Pela madrugada. Agora eu vou conseguir. Não é possível. Por favor. Ai, carambolas. Não. Meu, vim correndo que nem um doido pra tentar pegar ele de novo, galera. Eu acho que na décima tentativa eu consigo derrotar. Desculpa, galera. Eu vou ter que ser piratão. Piratão Hulk, que é o piratão iniciante. Não vai dar, galera. Até tentei, mas ele é muito forte. Se tivesse uma pessoa, eu não entendo não onde tá a galera desse jogo. Deve estar tudo level máximo já. Nós iniciantes tá passando uns bocadinhos aqui pra poder derrotar os caras. Vai, usar logo o seu poder azul, carachá. Vai, vai, vai. Calma. É agora, galera. Vou tirar mais dano dele. Já vou correr, porque eu não vou esperar terminar todos os ataques. Ah, vou usar de novo, vai. Antes que ele usa. Não muda a estratégia, play. Continua, meu Deus. Ai, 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 ai. Corre. Agora já era. Ele acerta um ataque e depois parece que você não consegue fazer absolutamente nada contra ele. Mas tá bom, vamos tentar, que não é possível que nós não vamos ganhar. Pronto, soltou mais pessoal aqui pra ficar me batendo, galera. Já não bastava ouvido, agora tem que lidar com esse cabeça aí de gelatina. Mas tá bom, vou derrotar ele, acho, hein? Se não for agora, com certeza vai ser na próxima. Ai, corre, corre, corre. Já era, já era, já era de novo. Não! Ai, caramba, corre! Ah, e pra quem passar a mesma coisa que eu tô passando aqui, ser solado igual eu estou sendo solado, você abandona a missão, já vem correndo pra cá, não perde tempo e já vai pra cima, ó. Já pega, já, porque se você não abandonar, você não consegue entrar de novo, tá? Ó, já vou derrotar ele agora. E ainda ele recuperou muita vida, tá? Não recuperou pouca, não. Mas eu não vou deixar ele me matar mais, pelo amor de Deus. Não faz isso não, por favor. Por favor, cara, vai fazer isso comigo, não acredito. Bugou meu personagem, deixa eu sair correndo. Meu personagem bugou. É tchau, é tchau. Ai, graças a Deus. E eu ainda dropei alguma coisa, tá? Eu vi ali de relance que eu dropei. Me perdoa, o vídeo deve ter ficado bem chato que eu não parei de falar. Desculpa aí, tá, galera? Eu só consigo dropar as armas deles, né? Será que ele é melhor do que a Iron Mace, galera? Eu acho que deve ser a mesma coisa. Deixa eu tirar só pra ver como que é. Ah, é legal. É bem legal. Vou mostrar o ataque aqui pra vocês. Porém, eu não vou usar isso aqui, tá? Vou usar a Iron Mace mesmo, que foi a que eu gostei. Galera, se eu não me engano, aqui tem alguma coisa pra pegar. Que eu vi uma missão. Tinha um guarda da marinha, um marinheiro, quer ver? Aqui, galera, ó. Treinador de caminhada do céu. Ei, você está aqui para aprender a andar no céu. Muito bem, eu posso te ensinar, mas vai te custar um pequeno. Deve ser um favor, né? Não é possível. Ué, não. Cobrou dinheiro, galera. Pode ver que ali embaixo, acho que tava com 1.800 e pouco. Só que como é cortado na tradução, aí não mostrou. Mas vamos lá testar agora o nosso pulo. Ah, dá para testar aqui mesmo.
Ô, louco, ah não. Isso aqui vai me adiantar muito na hora de upar, galera, ó. Se eu for ficar fazendo a missão do cara, olha isso. Simplesmente o pulo é infinito. Infinito? Ah, não. Tem número de pulo. Vamos ver quantos que é, galera. Vai, vamos contar, hein, galera. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu acho que o primeiro, 11. Eu acho que o primeiro não contou. Então deve ter sido 10 pulos, tá? Porque o primeiro você só pula normal. Gente, vocês acreditam que nós temos que ficar nessa ilha até nível 40? Eu achei isso um absurdo, mas tá bom, né? O jogo tá muito legal, então tá tudo bem. Vamos ver quanto de nível eu ganho derrotando esses marinheiros que estão aqui. E vamos ver se eles aguentam muito tranco, né? Ou eu, né? Ou eu já comecei apanhando desse primeiro marinheiro aí. E logo também liberaremos nossa nova skill da Iron Mace. E eu não sei se eu tô vendo demais. É que eu não lembro se dava mais dano da espada. E eu também não quero ver isso agora, né, galera? Eu quero curtir aqui, mas parece que dá menos dano, tá bom? Logo vamos testar. Eu vou só derrotar esse daqui e nós já testamos se a espada dá mais dano, mas pode ser que é porque a maestria dela tá alta, ou se o machado lá dá mais dano, tá, galera? Isso, o cara caiu de um jeito engraçado. Vamos colocar o machado agora pra nós testar. Cada hit dela dá 6, né? Como vocês viram, só pra gente dar uma olhada, mas provavelmente deve ser maestria. E eu tô viajando aqui. Vamos já usar a skill, que deve pegar nele ali na frente. Não, não deve pegar nele. Ó, esse aqui já é mais rápido. Eu já não queria colocar, ó, mas ele é mais rápido. Só que ao mesmo tempo, ele dá menos combo, ó. Tá vendo? 3. 4, 5. Ah, não, sei lá. Não escuta muito eu, não, galera. Vamos jogar aqui o negócio pra ver o que que acontece. Mas eu gostei dele só pelo fato dele atacar bem mais rápido, tá? Então eu acho que eu vou usar ele sim. E também diferencia pra vocês não ficar vendo eu sempre usar a mesma coisa, né, galera? Senão fica chato. Eu ficar sempre usando a mesma espada, sempre usando a mesma skill, etc e tal. Ó, tamo de 104 de experiência, né? Tô um pouco falha aqui nas missões. Tô falhando demais. Tava acostumado com a espada, acho. E agora tô com um pouco de dificuldade, mas não tem muito segredo, né? É só fazer a mesma coisa que tava fazendo no boss. Só mais um marinheiro, não vou fugir, galera. Vou atacar todo mundo. Toma. Vem, vem, bonitão. Vem pra cima de mim que o negócio aqui vai pegar fogo, hein? Ai, cuidado pra não chamar a atenção do outro. Pelo amor de Deus, Icaplay. Aí, usa a skill, toma. Eita, nós, o bicho é forte, hein? Eu tô poderoso. Ah, eu também tô com uma vontade de comprar a pistolinha, galera. Aquela pistolinha que eu vi no segundo episódio, que em vez de comprar ela, eu peguei a bazuca, tá? Quem sabe eu pego ela e a gente pode testar também. Ó, a pistolinha é essa daqui, ela custa 300 beli, né? E eu só não vou pegar uma katana, eu falei que eu ia pegar, mas eu não vou pegar por causa que eu tô com esses machados e eu não liberei a skill delas ainda. Então não adianta eu pegar. Não vai fazer sentido eu pegar se eu não liberei as skills, que tem que fazer uma missão, né? Deixa eu tirar a bazuca agora e colocar a pistolinha. E também, ah, continua, galera. A maestria continua mesmo. Eu não sabia disso, não. Isso é legal, hein? É interessante. E se eu fizer isso aqui, ó? Ah, não tô acreditando. Dá pra fazer, porém ele tem um cooldown de 3 tiros. Olha isso, galera. Já descobri um bug pra preguiçoso aqui. Claro que é só uma brincadeira. Até eu posso ficar fazendo isso aqui, ó. Olha lá. Será que tem um jeito de fazer isso no boss? Vamos testar sim, vamos testar. Bom, antes de testar, primeiramente, temos que achar algo para nos pendurar, né, galera? Ai, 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 já achei. Já achei, galera. Não tô acreditando que isso aqui vai funcionar. Não tô acreditando. Oh my God, deixa eu só me ajeitar aqui. Ai, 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 eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando. Meu Deus do céu. Vocês já sabem o que vai acontecer com isso aqui, né? Vai ser a capa do vídeo, meus amigos. Aqui o bug é sensacional. Mas olha isso aqui, gente. Dá pra você usar isso aqui em vários boss, galera. Pra conseguir qualquer coisa. Isso aqui é tipo um bug de XP infinita. Por que infinita? Infinita é algo que nunca acaba. E se você pegar a missão, vier aqui, pular aqui em cima, pegar a arminha e ficar fazendo a missão, a sua experiência nunca vai acabar. É um bug de XP infinita. Galera, eu lembrei que eu não tinha usado um código de experiência, tá? Então só falta um nível para eu pegar nível 40. Então vamos derrotar eles rapidinho, que é capaz até de eu pegar antes de completar a missão. Assim eu espero, né? Que o próximo episódio eu vou tentar ir atrás, né? Não nesse, que eu acho que não vai dar tempo de eu terminar de gravar, mas de liberar as skills dela. Tem que derrotar um boss muito difícil, pelo que eu tava vendo. Então até lá eu vou estar bem mais forte, né? Ó, o nível 40 pegando, hein? Ó, o nível 40 pegando. Ai, meu Deus. Ai, por favor. Foi. Corre, corre, corre. Tô correndo porque eu acho. Acho que eu tenho que pegar o long pose. Eu não sei onde que tá, galera. Aqui o long pose, galera. Meu Deus, que vacilo. Vamos comprar e já vamos equipar ele correndo. Vai, barquinho, vamos correr para a próxima ilha. Só para aproveitar o código mesmo. E
Eu não sei se é essa ilha, tá? Eu acho que não é, não. Ah, não, é aqui mesmo que eu tenho que ir, pô. Eita, nós, tá bugado. Meu Deus, a ventania me levou, cara. Mas é uma aldeia bem bonita. Antes de salvar o Set Spawn Point, eu vou verificar se eu posso pegar a missão. Pra não fazer que nem das outras vezes. Eu vou lá, venho aqui e já salvo. Quando vou pegar a missão, não era pra eu estar aqui ainda. Eu tenho que voltar de navio. Então, o Zoro te colocou, ele pode confiar em você. Mas eu não sou tão fácil. Faça algumas tarefas para que eu saiba que eu posso confiar em você. Com o nosso negócio. Primeiro, entregue essa espada ao treinamento de dojo. Prontinho, galera. Olha só as espadinhas. Então, já quer dizer que eu posso ficar aqui. Então, tá tudo bem. Já vou dar o set spawn point aqui, que tá aqui do lado. E correr pra eu não perder mais nenhum minutinho de missão. Vai, por favor. Corre, meu Deus do céu. Cadê? Onde eu entrego isso aqui, meu Deus? Cadê o cara? Ah, aqui. Que susto, velho. Meu Deus. Olha o negócio passando de experiência. 3 estudantes. Tá bom. Vou derrotar 3 estudantes rapidinho aqui, galera, pra gente completar a missão, tentar completar pelo menos, porque nós temos apenas 4 minutos de double XP. Então, estudantes, se preparem que nesses 4 minutos pelo menos eu tenho que tentar derrotar vocês. Então, eu não vou dar muito mole não, entendeu? Que o negócio aqui vai ficar doidão, ó. Aí, ó, já derrubei um, beleza. Bora pro segundo. Ai, volta aqui, seu xaropito. Vai, ataque ele logo, que demora. Olha, a skill demora pra sair. Quando você tá com pressa, por isso que a pressa nunca funciona, galera. Tá com pressa, não vai pra frente, galera. Ó, negócio não vai. Vai, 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 vai. Derrotamos, só mais um. Corre, por favor. Ó, esse aqui já tá meio mal-humorado, galera. Instrutor do dojo. Ah, tá. Ah, eu fiz certo. Meu Deus, já ia levar um susto. Eu ia falar, meu Deus, tenho que derrotar os estudantes. Mas é 2 estudantes e 1 instrutor mesmo. Ô, louco, o instrutor foi mais fácil, tá? Ou ele tá ensinando muito bem, ou ele é pior que os estudantes, tá, galera? Conseguimos concluir. Vamos correndo agora pra aproveitar dos 3 minutos, galera. Pegamos level 42. Toda a experiência é muito bem-vinda, vocês sabem, né? Corre, corre, por favor. Eita, nós. Vai fazer uma nova espadona pra nós? Vai, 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 fi, vai. Quero mais missão. Então, o chefe te enviou, hein? Eu não estou ficando velho e posso gerenciar meu próprio trabalho. Mas, enquanto você está aqui, pega essa picareta e vai coletar algum ferro para mim. Bora, bora. Cadê o ferro? Cadê o ferro? Vamos correr contra o tempo. A picareta tá comigo, ó. Tá bem aqui na minha cintura. Não, não trava, meu Deus. Aí fica difícil, né? Nossa, tá longeão o negócio, galera. Tá lá do outro lado da ilha. Tô louco, até que aqui é bem, bem grande a ilha, hein, galera? Não sabia que a ilha era gigante assim, não. Isso aqui eu ainda vou explorar ela mais, porém eu vou explorar... Ah, tem que derrotar o lobo, beleza. Eu vou explorar ela só no próximo episódio também. Não dá pra explorar agora pra saber se tem roletar fruta aqui, alguma coisa, por conta do XP que eu tenho que aproveitar, tá bom? Um lobinho já foi, cadê outro lobinho? Aqui o outro lobo lá na frente. Sei não, hein? Eu tô achando que esse não vai dar tempo, mas não custa nós tentar, não vamos arregar não, vamos arregar não, galera. Vamos pra cima derrotar esses lobos. Ué, tão fácil assim de derrotar os lobos? Os bichos não atacam? Nossa, eles dão um ataquezinho e continuam parados, galera. Isso é bom, hein? Isso é muito bom. Olha lá, eles atacam e ficam parados. É igual o javali. O javali, no início, ele dava um ataque, que era aquele bem poderoso, mas depois ele não atacava mais. O lobo ainda ataca, porém, não é difícil de derrotar ele. O ataque dele é muito lento. Agora eu tenho que voltar. Será que eu consigo voltar, galera? Eu acho que... Ah, não acredito! Levanta! Não acredito nisso. Agora que eu quero fazer um negócio, eu não vou conseguir. Level 43, galera, tô aproveitando demais. Cheguei, cheguei, calma, cheguei. Agora sim tem que coletar os minérios. Então, galera, desculpa se o vídeo ficou chato. Fiquei meio desligadão nesse episódio, mas Deus abençoe a todos por assistirem, terem paciência comigo.